Aproveito a oportunidade de matar a saudade aqui com o professor Marcos. Ele mudou na época do professor Bento. 8, 9, 10. Parou. E vem pra cá, corta lá atrás assim. Corta lá. Maior que 90, pelo menos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fica lá embaixo, 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não levanta o joelho. 9, 10. Devagar, ó. Volta. A outra agora, lá atrás. Ó, perna ter esticado assim, ó. Tá certinho, tu vai tocar um pouco. Tá reto aqui. 90 ou 90, no mínimo. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. Não logo por aí. 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, volta. Olha só, nós voltamos. Então a gente vai fazer o trabalho ali. Base de luta é para avançar nesse sentido. 1, 2, 3 e 4. Deu aqui, aqui, tá? Eles estão titando. Eles estão titando, tá? Ó. 1, usa o que há. Deixa eu falar assim. Vou deixar ele até nesse comando. Ele vai fazer esse vídeo que ele usa o que há. Vocês têm que acompanhar ele. Vou ficar aqui desse lado que eu vou fazer. Tá bom? Então você vai esse primeiro comando, quase um lateral. Ó, abre mais um pouco também. Nós temos espaço. Abre mais. Abre mais. Aí, ó. Saudação primeiro. Posição de luta, direita atrás. Subi! Direita, venha! Então o professor Carlos vai comandar. E outro aqui, e outro aqui. Cada outro aqui. Vai, recolhe. Para na base. Recolhe. Recolhe. Entendeu? Para na base, já tudo. Vamos, Cláudio, vai! Yeah!
aqui. Dona Eugênia. Essa galera aí, ó. Sábado descontraído. Tomar café, tá?